E aí, meus amigos, Alexandre Lepes aqui, trazendo para vocês mais um vídeo para nossa playlist de guia de platina de Monster Hunter Rise, hoje com o troféu Kit Melhoria de Equipamento Amicão, o guia desse troféu. Lembrando que nesse canal você não vai encontrar apenas o guia de platina, mas vai encontrar guias de armas, de todas as armas, detonado completo para você seguir a progressão da história, tá? E progressão de personagem. Você vai encontrar aí uma playlist com guias para iniciantes com várias coisas sobre Monster Hunter. Vai encontrar playlist de builds que você pode fazer tanto na progressão da história como em endgame, tá? Dá uma olhadinha nas playlists aí que vai ter muito conteúdo para te ajudar. Se você caiu de paraquedas, esse é um canal com foco em Monster Hunter. Eu cubro também outros action RPGs, então se você curte esse gênero, se inscreve aqui que você vai gostar. Tá rolando um sorteio também de Monster Hunter, caso você queira participar e de repente jogar outros jogos da franquia. Vou deixar o link aí com as regras na descrição, é muito fácil, tá? E convido vocês também para participarem do nosso grupo do Discord. Eu tô juntando uma galera lá para jogar junto. Quanto mais gente, melhor, né? Mais pessoas podem se ajudar. Isso aí é para pessoas de todas as plataformas, tá? Então, PC, Nintendo Switch, PlayStation, Xbox, cole todo mundo lá. Vamos fazer uma comunidade legal, tá? Todo mundo se ajudar nas suas plataformas, até porque o jogo ainda não tem crossplay, tá bom? Então, vocês vão ser muito bem-vindos lá. Link do Discord na descrição. Dados recados, bora pro vídeo. Para liberar esse troféu, a gente vai cumprir as requisições do cliente Mestre de Canyons. E no Kai, ele fica aqui, tá? E à medida que você vai progredindo, ele vai te passando mais requisições, à medida que você progride na história. Então, a gente tem essa primeira requisição aqui, que é o traje de couro murcho. Vamos fazer ela pede que você fotografe um couro murcho, ok? Então vamos fazer essa fotografia e a gente entrega para ele. Para fazer esse troféu, a gente pode acessar esse menu lateral aqui, ó, e chamar o couro murcho. Aperta para cima, ó. E a gente chama ele. Tá vendo que ele vem? E aí você vai ter a opção de acariciar, vai ter todo o menu dele aqui para mudar a roupa, né? E você tem a opção de enviar o couro murcho e de soltar. Então a gente vai soltar ele, observa para onde ele vai. Aí, ó, ele foi para ali. Agora você coloca na câmera. E ó, tira uma fotinha com X. Pronto, foto salva. Aí ó, pedido concluído. A gente vem aqui, conversa com o mestre dos Canyons. Tá aí. Cômoda de couro murcho, prêmio para conhecedores de trajes de couro murcho, perfeito para seus itens aviários. A gente já pega o troféu Cômoda de couro murcho, tá? E cumpre a primeira tarefa aqui do traje de couro murcho. Beleza? Então essa é a primeira requisição aqui do Mestre de Canyons de Inukai. Outra requisição do Mestre dos Canyons e o Inukai é a produção em massa para Amicães, onde ele pede minério de Dragonita e couro de Great Izushi. Esse minério aqui você pega no rank baixo, nas cavernas de lava, tá? É só ir lá e vai nos minérios farmar que você consegue facinho. Inclusive tem um vídeo na nossa playlist de iniciantes que eu mostro uma rota para farmar dinheiro. Se você quiser seguir esse guia, você vai pegar, além desse minério, muitos outros, tá bom? Então, segue isso. E o couro de Grand Izushi, basicamente, é caçar o Grand Izushi, ok? Você pode ver esse material aqui nas anotações de caçador, monstros grandes, aqui em materiais. É o couro de Grand Izushi de rank baixo, basicamente. Caça aí o Grand Izushi, pronto, pega esse material e você entrega para ele. A próxima requisição é a Pala Marketing, ela pede presa afiada e osso de monstro G, ok? A presa afiada, a gente vai pegar de monstros pequenos. A gente pode pegar aqui do Jagrinhas, por exemplo, tá? Que a garra afiada você vai pegar no rank baixo, vai lá no, nas ruínas do templo,
Você vai encontrar os jagrinhas, pegando eles, né? Vem a garra afiada com 15% de chance, ok? E nos monstros grandes, para pegar o osso de monstro G, a gente vai pegar na Somna Quente, no rank baixo, tá nas missões aqui da vila mesmo, ok? Rank baixo, você vai encontrar aqui osso de monstro G, com 14% de chance aí, quando você conclui as quests da Somna Quente, ok? A próxima requisição é como treinar o seu amicão. Melhore um amicão até o nível 5. Você pode fazer isso levando o seu amicão para as quests, até ele chegar no nível 5. Ou você pode levar ele lá na praça de amigos, no dojo, e colocar um amicão, né, para ficar treinando lá e passar do nível 5. Aí você vai liberar o pergaminho de lâmina curativa e o pergaminho da distração. Próxima requisição, mestre em treinos de amicões. Melhore um amicão até o nível 15. Mesmo processo, levando ele para as quests ou colocando lá no dojo para treinar. Aqui tem o curso rápido de equipamentos de amicão, que pede para forjar 15 peças de equipamentos de amicão para liberar o pergaminho de Blitz. E tem o negócios de equipamentos de amicão, que pede para a gente forjar 20 peças de equipamentos de amicão. Eu vou fazer isso aqui agora, faltam 5 apenas. A gente vem aqui no ferreiro, forjar equipamento de amicão. Já deixo a dica aqui para vocês, forjarem equipamentos de paralisia é sempre muito bom, tá? Equipamento de sono para amicão também é interessante. Vamos ver aqui. Pronto. Dá pra gente fazer mais alguns ainda. Aqui no som a gente tem bastante material. Acho que mais um aqui. Deixa eu ver outro monstro que a gente já tem bastante material. Tetranodon, eu acho que eu tenho bastante material do Tetranodon. Ou não muito. Vamos ver. Aí, negócio de equipamento concluído. Então, basicamente, aqui nas secundárias, a gente vem aqui, ó. A gente concluiu os 20, é só conversar com o mestre. Tá aí, kit de melhoria de amicão liberado. Com isso a gente conclui as requisições dele e recebe o troféu. Show de bola, meus amigos, e libera lá no nosso guild card. Então esse foi o guia, espero que tenha ajudado vocês. Se ajudou, não esquece de deixar sua avaliação, que é importante demais. Tá? Um comentário também, é sempre bom saber que vocês estão acompanhando esse guia de platina. Tá? É bom saber quem está acompanhando, quem está chegando também pela primeira vez no canal. Então deixa aí nos comentários, tá? E caso você queira apoiar o meu trabalho, considere se tornar um membro apoiador. Tem um botãozinho azul aí, tá? Com as opções, são bem acessíveis. Sempre deixo também na descrição os links de afiliado para vocês comprarem consoles, né, PlayStation, Xbox, Nintendo, os jogos, acessórios, televisão, né, e outras coisas, tudo, qualquer coisa que vocês tiverem interesse aí na Amazon, se vocês acessarem a loja por um dos meus links e comprar qualquer produto lá depois de acessar por um link aqui, é uma forma de você apoiar o canal, beleza? Para outros guias de Monster Hunter, consulte as nossas playlists. Então é isso, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, valeu e fui!